'Cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Vem escanteio para o Corinthians, sobe de cabeça o Alisson, a bola ficou viva dentro da área, chegou a batida, olha o gol! Gol! E o Corinthians sai para o jogo. Gabriel Araújo inverte uma bolaça na direita. Autorizado, colocou no tumulto, vai sobrando do Elias de cabeça, tira dali Gabriel Araújo. Vem contra-ataque perigoso, lançamento pro Cristiano. Chegou bem na bola. O Gabriel roubada limpa na bola. Legal para o... Desce o Gabriel, fez a defesa o Felipe. Entre as pernas da marcação, Breno levou para a linha de fundo. Jogou em cima do Gabriel. O Davi Lessa faz o cruzamento. De novo, levantamento, de novo fechado, toque de cabeça, ela vai entrando, gol! Tentou descer na velocidade com o Giovanni, chega a defesa do Corinthians, corta com o zagueiro Gabriel. Já voltou para ajudar a zaga ali o Gabriel Araújo. Domina, faz o corte com a perna esquerda, toca com o Davi, passou por ele, mas não pelo Claudinho. Vem pra cor. Gabriel Araújo vai de longe, Giovanni. No levantamento, toque de cabeça, ela foi pra fora. O domínio do Gabriel, ele sai jogando. Vitor Hugo se libera da marcação e volta. De novo Gabriel. Dispara o lançamento para o Claudinho. Dias, Gabriel Araújo já avança, olha como tem espaço pelo lado esquerdo, camisa 5 do Corinthians, abre com Brian. Bola mais atrás, Giovanni se apresentou, fez o cruzamento para a área, a bola vai sobrando com perigo, tirou a defesa do Corinthians. Tem espaço para o contragolpe. Chegou bem na bola, chegou firme, eficiente. O Marcos chegou na marcação e não conseguiu fazer o passe com o Gabriel Araújo. Foi pra cima o zagueirão, boa jogada. Olha o lançamento em profundidade, a bola vai saindo com o Corinthians, aperta a marcação, o alto não consegue ganhar, volta a bola com o número 4, Gabriel Araújo. Vem pra batida pro meio, corta o zagueiro Gabriel Araújo. jogo, Corinthians, bola do Gabriel Araújo. O cruzamento da grande área cortou de qualquer maneira Gabriel Araújo. Cristiano vai bem com ela, dominado o Gabriel Araújo, já liga.